Olha, o que era ameaça, ameaça agora é oficial. O futebol brasileiro está dividido por causa da venda dos direitos de transmissão do Campeonato Nacional. Corinthians, Botafogo, Flamengo, Fluminense e Vasco vão negociar o contrato fora do Clube dos 13, que reúne as principais equipes do país. Primeiro, os considerados quatro grandes clubes do Rio entraram em acordo e anunciaram a decisão na internet. Botafogo, Flamengo, Fluminense e Vasco deixam o Clube dos 13 e vão negociar diretamente com as empresas interessadas os direitos de transmissão do Campeonato Brasileiro. Depois de ter ameaçado a saída ontem, o presidente do Corinthians, André Sanches, acompanhou os cariocas. Em carta enviada ao Clube dos 13, o Corinthians questionou o processo de concorrência, pediu desligamento da entidade e também informou que vai conduzir a negociação com as empresas. Mas o presidente da entidade não acredita na saída dos clubes. Os cinco têm uma dívida somada de mais de 80 milhões de reais em cotas de televisão que já foram antecipadas. Ouvindo que três, quatro clubes saíram pelo jornal. Na hora de acertar as contas, não saíram. Então, não tô, isso é uma hipótese que eu não cogito dela. Não cogito. Como não cogito que eles possam negociar sozinhos. Hoje, o Clube dos 13 apresentou o edital de concorrência pelos direitos de transmissão. A expectativa é quase triplicar o valor recebido pelos clubes: Corinthians, Palmeiras, São Paulo, Vasco e Flamengo, que ganham maior percentual da negociação, passariam de 17 milhões de reais por ano para 42 apenas com o contrato da televisão aberta, sem contar a TV a cabo, internet e outras mídias. Qualquer passinho em falso, qualquer emburradinha, ou por causa disso, ou por causa daquilo, é dinheiro, é interesse, tá? Vamos parar de fantasia, porque ninguém aqui vai ficar emburradinho saindo um contrato de 3 bilhões e 900, não.